Olá, alunos do terceiro ano, tudo bem com vocês? Essa é a nossa aula de matemática referente ao dia 18 de agosto de 2020, e nós trabalharemos com a correção do desafio final das páginas 92 a 95. Nós já tínhamos feito bastante coisa durante a nossa live, né? Vocês conseguiram produzir bastante. Então lá vamos nós agora para a nossa correção. Aqui nós tínhamos que a Yara tinha vários pentes e que ela tinha que organizá-los. E lembram que eu expliquei para vocês que o número de linhas tinha que ser igual para todas as colunas? Então vocês tinham que pegar, separar em cor o encarte de vocês e organizá-los em linhas, certo? E a forma que vocês tinham que organizar seria essa daqui, certo? Em cinco linhas cada um. Certo? Para dar o número de linhas igual seria esse, tá? Porque aqui que acontece, como verde nós só tínhamos 5, então não teria outra opção. Vocês teriam que fazer dessa forma, né? Uma coluna, embora seja apenas uma coluna, mas é uma coluna de 5. E daí encaixaria os outros, né? Esse begezinho, marronzinho aqui em 2 de 5 e o roxinho em 3 de 5. Agora que você organizou os pentes, participe da proposta de escrita coletiva com a professora e os colegas. Eu deixei aqui resposta pessoal, mas a escrita que nós tínhamos feito lá na sala, que eu tinha explicado para vocês durante a live, né? Então, o verde seria 1 vezes 5, que é igual a 5, 2 vezes 5, que é igual a 10, e 3 vezes 5, que é igual a 15, certo? Vamos lá para a página 95. Que daí o outro era só explicação também, né? As páginas anteriores aqui. Agora, vamos fazer as contas. Se cada resma tem 500 folhas, quantos cadernos escolares de 100 folhas podem ser feitos com uma árvore? Então, nós tínhamos aquela informação lá. Com uma árvore, nós fazemos 23 resmas. Uma resma possui 500 folhas. E um caderno tem 100 folhas. Uma resma dá para a gente fazer 5 cadernos. 23 resmas, 115. Mas como que ele chegou a isso? Olha aqui o que vocês tinham colocado lá. 23 vezes 5, que é igual a 115, tá? Aqui, olha, são as outras opções que poderiam ser feitas, tá? Por exemplo, 500 dividido por 100 é igual a 5. Então, cada resma daria 5, e a partir disso nós faríamos 23 vezes 5, né? Que também daria o resultado aqui. Aqui nós temos 20 vezes 5, que é igual a 100, mais 3 vezes 5, que é igual a 15, o que dá 115. Então, o total, a resposta lá da nossa página 95 seria 115 cadernos, ok? Então, a nossa videoaula de hoje foi bem curtinha, porque vocês renderam bastante na nossa última live. Eu estou muito satisfeita com o desempenho de vocês. Parabéns. Que vocês continuem com essa dedicação, tá bom? Qualquer dúvida vocês podem encaminhar para mim, para que vocês tenham o melhor desempenho possível nesse período, certo? Dessa forma, eu finalizo a nossa aula de hoje. Obrigada, um beijo, tchau, tchau!